pessoal, bem-vindos a mais um vídeo Dead by Daylight. Hoje eu gostaria de fazer um quadro um pouco diferenciado aqui no canal. Espero que esse quadro dê muito certo, porque eu tenho muitas ideias e muitos próximos conteúdos a fazer em cima dele, que é um quadro a respeito de icebergs. Eu vejo diversos canais fazendo, não é um quadro específico de um canal, tá? Diversos canais fazem sobre famosos, sobre algum jogo específico, sobre algum tema específico, e gostaria de fazer sobre o Dead by Daylight, já que meu canal é um pouco mais voltado para o DBD, e a respeito hoje, principalmente, sobre a Samara, a Sadako. Sim, por que ela é um killer tão ruim? Por que ela é um killer tão esquecido no Dead by Daylight? E destrinchar ela a respeito de um iceberg, em cima de um iceberg. Pra quem não sabe como é que funcionam os vídeos de iceberg, a gente vai pegar um tema específico, no caso vai ser a Samara, e a gente vai destrinchar esse personagem, esse tema, em algumas superfícies. A gente vai ter a superfície onde a gente tem a parte visível do iceberg, um pouco submersa, até chegar nas partes mais profundas, que seriam os maiores podres desse assunto, né? Ou aquelas coisas que mais opinativas, ou de repente até fatídicas, que eu vou citar aqui no vídeo de hoje, fechou, pessoal? Então, se vocês curtirem esse tipo de vídeo, esse tipo de tema, esse tipo de quadro aqui no canal, gostaria que vocês comentassem e, obviamente, dessem dicas quem poderia ser o próximo a aparecer aqui no vídeo de iceberg, fechou? Obviamente, eu gostaria já de pedir o seu like, que é muito importante, seu comentário, se você discorda de mim, se você tem algo a agregar nos comentários que eu esqueci de citar e tudo mais, vocês podem ficar à vontade para comentar aí muito textão, não tem problema nenhum, tá, pessoal? Sempre de forma bem respeitosa. Então, vamos lá, vamos começar o vídeo de hoje aqui, Samara, o iceberg da Sadako. Bom, vamos lá, vamos começar pela parte imersa do nosso querido iceberg. Eu gostaria de começar por essa parte a respeito do lançamento da Samara. Antes mesmo de falar da mecânica da personagem ou da personagem em si diretamente, eu gostaria de falar sobre o lançamento errado que essa personagem teve. É a primeira personagem... Olha só, pessoal, eu tô no Dead by Daylight desde 2018. E eu acompanhei diversos lançamentos, Spirit, Legion... Olha, basicamente todos esses killers mais recentes aí que vocês veem no jogo... Eu acompanhei de perto o lançamento de todos eles, certo? Então, a Sadako, ela foi a primeira killer de todos eles que eu me lembre. Olha, não teve nenhum outro killer que eu me lembre, que a Behavior simplesmente anunciou e entregou pra todo mundo meses antes do lançamento oficial do personagem. Ela nunca fez isso e não tem feito recentemente com nenhum killer, até chegar pelo menos algumas semanas antes. A Behavior simplesmente pegou a Samara e disse assim, ó, pessoal, 3 meses antes, basicamente, no finalzinho de 2020, a Behavior só chegou e disse assim, ó. Pessoal, essa daqui vai ser a próxima killer. Ela é a Samara. Sim, ela é a Sadako. Essa vai ser a próxima killer. Licenciada, vai lançar em março. É isso aí, acabou. Ela assim que funciona, essa aparência dela e tá aí. Pronto, acabou. Simplesmente isso. Não teve hype nenhum. Não teve surpresa nenhuma. Não teve nenhuma atmosfera criada na comunidade pra engajar o pessoal e fazer no dia do lançamento ter muitos players, sabe? Nada. Simplesmente a Behavior veio, é assim, é assado, essa é a personagem, a aparência dela é tal, tá aqui. Pá! Pronto, lançou pra todo mundo. Eu nunca tinha visto a Behavior fazer isso com nenhum outro killer. Ela simplesmente veio a público e anunciou pro pessoal como é que ia funcionar o personagem, quem era o personagem e a imagem do personagem. Então, já começou muito errado por aí. Tanto que, eu vou mostrar na tela pra vocês... Em março de 2021, a gente teve um pico máximo de 56 mil jogadores. Isso é muito pouco. No aniversário da Behavior, a gente tem normalmente um pico de 100 mil. É quase a metade de jogadores. Ou seja, no lançamento de um killer licenciado, normalmente killers licenciados, conteúdos licenciados, tem um maior pico de jogadores, porque é algo diferenciado, vem de outros jogos e tudo mais. Poxa, quem o diga, Nemesis com a primeira DLC de Resident Evil, com Leon, porra, maravilhoso e tudo mais, né? Poxa, a Samara simplesmente empolgou um número de 0 pessoas. Foi 56 mil pessoas. A Samara foi lançada no dia 8 de março de 2021 e a gente teve nada mais nada menos que apenas 56 mil jogadores. Então, o lançamento da Samara já foi uma coisa errada. Passando agora para o nosso segundo ponto do iceberg, a parte submersa dele. A gente tem então a Samara dentro do jogo, correto? A gente recebeu uma skin dela ali no lançamento e tudo mais, né? Mas
Assim que a gente pôde testar ela no PTB, a gente já viu diversos defeitos na personagem. A gente tem uma personagem com muito controle de mapa, a gente tem uma personagem que tem zero raio de terror, mas a gente tinha uma personagem com zero poder de chase. Em um momento onde o Dead by Daylight, a chase era muito importante, onde a gente jogava contra sobreviventes com 4 dead hard, perks de segunda chance, basicamente a build inteira focada em second chance. Uma killer como a Samara era destruída, ela ainda é destruída, mas na época ela simplesmente nem clicava nas partidas. Uma killer que foi julgada aí pelos principais streamers, jogadores, main killers, BR e até gringos, como um dos piores killers lançados. Inclusive, o Watts Darva colocou essa killer no tier C de killers. Ou seja, tier C, D, é os últimos tiers, os killers mais fracos, podemos dizer assim. Pelo fato de a nossa querida Samara utilizar um poder de locomoção mais andar e bater. Simplesmente, ela é um killer M1 completamente. Mesmo que você tente tirar um pouco o raio de terror e tudo mais, ela não tem como, cara. É um killer que anda e bate a partida inteira e é muito fraco. Você até consegue estar em todos os lugares do mapa rapidamente, mas ela é um killer que a mecânica, o poder dela é muito fraco e não serve pro Dead by Daylight. Não é à toa que ela simplesmente sumiu das pub matches. Digam aí nos comentários, qual foi a última vez que vocês enfrentaram uma Samara, uma Sadako? Eu? Faz muito tempo. Muito tempo mesmo. Até porque, principalmente sobreviventes que jogam no MMR mais elevado, estão acostumados a jogar contra Blight, Nurse, Spirit, Blight, Nurse, Spirit. Quando vem uma Sadako, o pessoal fica até tipo, caralho, mano, é Sadako, meu Deus do céu. Normalmente ela é obliterada, né? Não tem nem graça. Então, a Sadako é uma das killers mais fracas do Dead by Daylight. E essa parte do nosso iceberg aqui se resume à mecânica fraca e ao poder inútil que essa killer tem no Dead by Daylight. Passando agora para as profundezas do nosso querido iceberg, é simplesmente o esquecimento da Samara. A Samara é uma killer que ninguém nem lembra mais que tem no Dead by Daylight. Parece que quando você fala, poxa, a Samara, caralho, velho, verdade, né? A Samara tem no DBD, né, cara? Poxa, aquela menina lá do poço, né? Ninguém mais nem lembra dessa killer. Quase nenhum streamer joga com essa killer. Normalmente quando você pede pra algum streamer jogar de Samara, o cara vai dizer, ah cara, Samara não, poxa, escolhe outro killer aí e tal. Pô, eu jogo com esse killer, mas ó, tem killers que eu não jogo. Dentre eles são Trapper, são Samara, né? Ela sempre tá inclusa, né? Ela é sempre ranqueada pra mais baixo, pros killers mais baixos, pros tiers mais baixos. A Samara caiu num esquecimento absurdo. Ela teve um lançamento flopado, ela tem um poder flopado e ela tem um esquecimento gigantesco. Eu acho que ela só não é o killer mais esquecido de jogo do que os Twins. Ou talvez ela simplesmente tá lá no fundo do poço, literalmente dela, abraçada e agarrada com os Twins. A Samara é um killer extremamente problemático. É um killer que, quando você monta a build favorecida pra ela, que eu diria que é o Midwitch, com um pergaminho, né, o addon de passar o condenado para os outros sobreviventes, mesmo você montando uma build em cima da melhor build possível dela, ela ainda é um killer fraco. Isso, obviamente, eu vou dizer para vocês, jogando contra sobreviventes que tem um pouco de cérebro. Não vou dizer que é um killer fraco quando você tá jogando contra iniciantes, contra pessoas que cometem muito erros, você vai fazer um 4K, você vai destruir a partida. Mas a partir do momento que você pega sobreviventes que tem um pouquinho de noção, que tem uma tomada de decisão um pouco melhor e que sabe como funciona o poder dela, você simplesmente não consegue colocar a sua pressão devidamente. A Samara caiu num esquecimento tão grande que ela simplesmente não é nem mais lembrada em nenhum tipo de local pela Behavior. A gente sempre tem post da Behavior citando killers, né? Ah, o cartãozinho de killer de final de ano, ah, esse killer aqui vai receber tal coisa, ah, uma skinzinha para esse conteúdo licenciado. E a gente tem basicamente uma killer que faz um ano dentro do Dead by Daylight e ela simplesmente não recebeu mais nenhum tipo de atenção. Nem mesmo nenhum tipo de buff. A gente teve algumas mudanças antes do lançamento dela, ou se não me engano, durante o lançamento dela ali, no começo das primeiras semanas ou primeiro mês, onde a Behavior até tentou dar um buffzinho nela, fazendo com que ela saísse um pouco mais rápido da furtividade dela, o que demorava muito. Isso melhorou bastante a killer, sim, isso melhorou muito. Mas o grande foco dela continua sendo a falta de
Chase é um killer com controle de mapa, mas com pouquíssima chase. E como é que você vence uma partida se você não vence chases, certo? Então ela vira um killer muito undebate, hit and run, né? Basicamente um killer focado em hit and run. E em altos MMRs a gente sabe que hit and run não funciona muito, né? Principalmente contra aquele SWF que bota um bom totem ali, você vai lá, hit, o cara sai, o cara se cura, volta pro gen e você simplesmente só fica batendo no pessoal e sem objetividade nenhuma. A Samara é um killer que, olha, ela só não é o killer mais flopado do jogo ou o killer mais esquecido de jogo porque a gente tem os twins. Porque com certeza absoluta, até o Trapper, Wraith e principalmente Ghostface, que são killers fracos dentro do jogo, e eu jogo como um dos killers mais fracos, ou talvez os três killers mais fracos do jogo, são mais jogados do que a própria Samara. O Ghostface, que basicamente é um killer também que anda e bate, mas que tem Exposed, não tem controle nenhum de jogo, você vê ele com muito mais frequência nas partidas do que propriamente a Samara. Então esse basicamente é o meu iceberg a respeito da Sadako, uma killer que já foi anunciada de forma errada, uma killer que foi lançada com poder completamente desbalanceado no sentido para baixo, né? Ou seja, ruim. E uma killer que, obviamente, juntando todas essas coisas, caiu no esquecimento e simplesmente ninguém mais joga com ela até o dia que alguém vê assim, poxa, a Samara é um dos killers menos jogados no DBD. Poxa, a gente tem que fazer alguma coisa para tentar reviver essa killer, né? Senão a gente vai estar pagando direitos, contrato e tudo mais para essa killer que ninguém joga, né? De repente trazer uma skinzinha diferente, né? Mudar um pouquinho o poderzinho dela, dar uma bufadinha de repente para trazê-la um pouco mais à tona. Mas é um killer que, se eu for recomendar para vocês, não comprem. Não vale a pena gastar o dinheiro. Se você é da Steam, é até baratinho, a DLC não é muito caro, mas se você é do PlayStation, do console, normalmente as DLCs são mais caras, é um dinheiro gasto à toa, tá pessoal? Principalmente se você não joga muito de killer, não tem muita prática, você vai passar muita raiva jogando de Sadako, certo? Então pra mim, é uma das killers mais fracas, e com certeza, depois do Twins, é o killer mais flopado do jogo, certo? Então é isso aí pessoal, esse basicamente é o meu iceberg da Samara. Se vocês têm alguma coisa que eu não falei nesse vídeo, normalmente sempre tem uma informaçãozinha a mais que depois que eu lanço o vídeo que eu penso, putz, eu poderia ter falado isso que eu esqueci. Vocês podem dizer nos comentários, é sempre muito bacana interagir com vocês e ler os comentários de todo mundo. Fechou, pessoal? Grande abraço, Gigão saindo aqui, valeu, falou e eu fui!